Olá pessoal do YouTube, eu sou a Priscila e no vídeo de hoje eu estou aqui então de volta no Samp, cara. É o segundo vídeo de Samp do dia. Que coisa legal, né? É bem motivadora? Bem animadora. É bem Samp. Tudo bom? Então, esse servidor aqui é um servidor gringo aleatório que eu descobri, tá? Eu tava pesquisando sobre servidores de sobrevivência. Nossa, mano. Então, eu encontrei esse servidor aqui, tem vários modos dentro de um servidor só. É uma coisa bem doida, tá? Vai estar aqui na descrição do vídeo. O link, o ID do servidor, tá? Pra quem quiser dar uma olhada. Então, esse modo aqui que tem dentro do servidor, entre vários modos diferentes, é esse daqui, é o sobrevivência, tá? Eu fazia uma série de sobrevivência algum tempo atrás, vocês gostavam muito, só que o servidor que eu fazia fechou. Não fui eu, o servidor que eu fazia fechou. Então, não dá pra continuar, né? Naquele servidor, porque ele fechou. Né, Priscila, por que você não procura? Eu não olhei outros quartos aqui, né? Por que você não procura outro servidor do gênero, né? É porque não tem, eu não encontro, cara. Os que eu encontro são servidores que tu tem que fazer cadastro, entrar no fórum deles, esperar eles te convidar um rolo da bexiga, tá? Eu não consegui até agora um aberto. Beleza, cara. Sei lá, mano, o que é isso? Eu não sei, tipo, eu não sei mexer em nada aqui, na moral. Então, deixa eu ver. Katana? AK-47. É, cara, não tem espaço, eu não sei mexer nisso aqui. Ah, acho que as coisas que tem dentro dele, não sei. Mapa, acho que é importante, né? E comida. Agora a questão é, como eu abro. Como é o nome? A minha mochila, né? Eu não sei, cara. Aqui ele pede pra. Opa! E eu não sei por que ficou esse nome, tá? Alexandre Arthur, cara. Tipo, meu nome não é esse. Mas eu não sei. Tipo, ficou aleatório e eu não sei mudar. Tá? Então, não sei, cara. Depois a gente vê isso aqui, tá? Eu vou olhar os comandos bem direitinho. É a primeira vez que eu entrei nesse servidor aqui agora. Então eu não sei como é que é, tá? É, beleza, pra sair. Vamos sair aqui. E não tem ninguém jogando, pessoal. Tipo, não tem ninguém mesmo, tá? Esse vídeo aqui é só pra realmente mostrar a vocês como é o servidor. Esse servidor aqui, pelo que eu tô vendo, é bem mais trabalhado do que o outro que a gente jogava, né? Que eu fazia série. Ó, isso aqui é o quê, cara? Vamos ver se a gente pega. Eu não sei nem pegar as coisas, mano. Beleza, eu peguei, né? Sei lá, cara. Depois eu vejo na edição aí. Então, é isso, tá? O outro servidor que eu fazia era bem mais fácil de mexer, tinha muita gente jogando. Então era bom, esse aqui não tem ninguém jogando, ó. Não tem ninguém, tá? Então, né, se vocês souberem, preciso com esse servidor aqui sobrevivência massa, cara. Eu volto a fazer a série, tá? Ou se vocês quiserem, eu aprendo a jogar nesse servidor aqui e continuo a série aqui, tá? Eu parei realmente porque o servidor fechou, cara. O que é que eu ia fazer, né? Cara, eu não sei mexer nisso aqui, mano. Katana. Selecionar. Beleza, tipo. Tá, cara, mas como é que eu pego? Menu. Será que é por aqui? Ah, não, isso aqui é o menu do. Aqui é o menu do servidor, ó. Tem vários modos, tá vendo? Vamos voltar aqui, vai pro modo sobrevivência. Isso, respawn. Beleza. Vai, mano, volta meu mouse. Beleza, voltou. Tá, então isso aqui eu não vou focar muito esse vídeo em procurar muitos itens. Porque eu acho que isso aqui é a mesma coisa, né? Sei lá, velho. Sei lá. Hoje eu não tô com o inglês tão bom pra sair traduzindo. Também nem tudo eu entendo em inglês, não, tá? Meu inglês não é dessas coisas. Pelo que eu tô vendo, ó, tem bastante itens, tá? Muitos itens espalhados pelo chão, não, Priscila. Nossa, cara, tem muito, mano. Na moral. Muito mesmo. Já tem outra coisa aqui, ó. Dá pra entrar aqui? Olha, vamos entrar? Beleza. Ah, como se fosse uma lanchonete, né? Provavelmente aqui vai ter comida, né? Então, basicamente, esse servidor aqui é de sobrevivência, tá? Tu vai sobreviver procurando itens e tudo mais, tá? Comida, essas coisas, né? Não sai daqui, cara. Só tem isso aqui. Com certeza aqui é comida, né? Sei lá, cara. Beleza, vamos sair daqui, vai. Como eu não sei muito desse servidor ainda, eu não vou perder muito tempo tentando aprender em vídeo, né? Isso aí eu posso aprender fora dos vídeos, caso vocês queiram. Obviamente, isso aqui pra encontrar uma moto vai ser um inferno. Deixa eu ver onde eu tô. Ou um carro, sei lá. Que é outro negocinho, tipo uma mochila, né? Agora, realmente, tipo, o cenário do jogo, do servidor, tá bem bonito, né? Eu vou ali pra frente, pessoal, tipo, como fosse na saída ali. Pra ver se tem algum carro, cara, aqui nessa cidade. Eu acho que não vai ter, não. Tipo, como é sobrevivência,
Tu tem que procurar itens, pelo menos no outro servidor que fazia a série de sobrevivência, tinha que tu procurar itens, a gente tinha que procurar ferramentas e tudo mais, tá? Então, eu não sei, cara. Eu queria encontrar aquele tipo aquele servidor que fazia série, sabe? Que eu já sabia um monte de coisa. Isso aqui eu não sei de nada, vou ter que aprender tudo de novo, né? E isso termina atrasando as séries. Então, se alguém souber algum servidor bom, tá? Tipo de sobrevivência, tipo aquele que eu fazia já a série, me indique, por favor, nos comentários, tá? Só comentar aí que eu vou dar uma olhadinha. E quando vocês estiverem vendo esse vídeo, eu vou estar fazendo o Enem, tá? Então, quando eu chegar, eu vejo. Pode comentar aí. Quando eu chegar, eu vejo. Vamos ver o que é aqui. Olha, cara. Cenário diferente, ó. Bem bonitinho, né? Bem apocalipse, sabe? Tipo. Olha, cara. Nossa, mas isso aqui é. Opa! Travou um pouquinho, cara. Não trava não, mano. Isso aqui é personalizado, né? Nossa, cara, muito massa, hein? Isso aqui dá pra fazer uma base legal. Ah, mas todo mundo entra aqui, então. Não é uma coisa tão legal. E pelo que eu tô vendo, pessoal, tem muito itens espalhado, hein? Tipo, eu acho que dentro daquelas mochilas ali é itens, né? Sei lá, mano. Sei lá. Vamos sair aqui. Vai ter muita coisa pra gente ver aqui, não. Vamos sair. O cenário, o clima é bem pós-apocalipse, né? Então esse vídeo praticamente é só pra saber de vocês se vocês realmente querem que eu faça série, sei lá, de um estilo de servidor desse, né? Sobrevivência. Priscila, faz DayZ no MTA. Eu vou fazer, cara. Vai sair essa semana aí no canal, tá? Fica ligado, que eu vou ter que aprender também, que eu esqueci, cara, tudo. As Mentes do Homem-Aranha daquele modo, eu não me lembro mais. É, basicamente só tem essa cidade aqui, né? Que é do Chiliade, não é isso? É, pra gente ir pra outra cidade, a gente vai demorar muito. Ó, a gente tá com 99% de vida, 98% de comida. Aquele outro ali, tipo um sorvetinho, deve ser água, né? Sei lá. Nada de dinheiro. Tipo, pra que eu quero dinheiro no apocalipse? Tudo bem, vamos lá. Será que aqui tem comida? Dá pra entrar? Dá. Queria saber como é que mexe, cara. Isso aqui. Mas tem ali, ó, a parte do tutorial, né? Isso aí eu vou ver depois dos vídeos, tá? Depois dos vídeos. Depois da gravação, eu vou dar uma olhada. E falo pra vocês em um próximo vídeo, caso vocês queiram realmente série, né? Eu posso marcar com vocês. Pessoal, vou entrar no servidor agora. Lá no Twitter, tá? Então me segue aí no Twitter, tá na descrição do vídeo. E pai, sei que lá, cara. Tem muito dessas bolsinhas, sabe? Mas eu não sei se como é que mexe nisso, né? Eu vou ver depois. Aqui eu tô indo aqui perto do Chiliade porque meio que tem umas. Como é o nome? Aquela basezinha, né? Vou ver se tem alguma coisa lá. Vai que tem algum carro, não sei. E como vocês estão vendo, tem um mapa. Não tem mapa no caso, né? Vamos ver aqui o ESC. Ó, não tem. Ó, bem estilo realmente a outra série que eu fazia, né? Tu tem que saber o mapa do GTA San Andreas de cor. Como eu já sei, eu sou bem viciado em GTA, né? GTA. Então eu sei de cor esse mapa aqui, né? Então eu sei me localizar muito bem, né? Não sei nem quanto tempo de vídeo já tem, cara. Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos ver se eu acho alguma coisa por aqui. Realmente a gente nasceu num local não tão bom assim, né? Eu não sei se todo mundo nasce aqui. Eu não sei, tá? Tudo muito novo pra mim ainda nesse servidor. Tem que aprender, né? Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Não tem nada. Já é desesperar, né? Eu acho que esse servidor aqui deve ser bem mais fraco do que o outro, pessoal. O outro é bem completo. Uma pena que fechou. Era até brasileiros, né? Tipo, era um servidor brasileiro. Infelizmente, agora, cara, só tem esses gringos. É estilo o outro que eu fazia. E esses gringos, tu tem que pedir permissão, entrar no fórum deles. Eu até tentei em um, mas até hoje eu não obtive resposta. Então é bem complicado, cara. Aqui em cima tem estacionamento. Vê se tem carro, mas eu acho que não. Eu não sei como é que funciona essa questão de veículos e tudo mais nesse servidor. Mas isso aí eu vejo depois dos vídeos, né? Eu aprendo em off. Quem joga nesse servidor, sei lá se alguém joga. Ou se alguém notou aí no vídeo. Porque eu gravando aqui termina passando alguma coisa e eu não vejo, né? Não presta atenção. Então, comentem aí, tá? Que eu vou ler, cara. É. Comenta aí, deixa um comentário. É, quando eu chegar do Enem eu vejo, tá? É, cara, pelo jeito aqui não vai ter nada mesmo. Só tem uma pedreira ali na frente, né? Tipo uma pedreira, né? Vamos chegar até lá, porque a gente encerra o vídeo. Nem sei quanto tempo de vídeo tem aqui já. Eu esqueci de colocar o tempo, né? Tipo, eu marco sempre o tempo dos vídeos pra não passar tanto assim. Porque hoje já saiu dois vídeos, tá? É só olhar aí no canal, cara. Sempre olhem no canal, pessoal. Sempre coloco dois a três vídeos. Se você gosta muito do canal, instale o aplicativo do canal, me segue no Twitter, porque o YouTube é bem bugado e vocês acabam não recebendo todos os vídeos do canal, né? Então, pra quem quiser assistir todos os vídeos realmente que eu posto dois a três vídeos por dia, no mínimo. Então, você assiste aí, cara.
Aí sei que lá. Priscila, no dia do Enem, hoje tem vídeo, né? Amanhã vai ter também, né? Tem, cara, tem tudo, mano. Tem tudo, tem tudo. É. Beleza, vamos ver aqui. Se não tiver nada aqui, pessoal, tipo interessante, diferente do que a gente já viu, a gente encerra o vídeo e vocês me falam aí, tá? Realmente, o servidor aqui é bem mais fraco do que o outro. Ou eu tô bem perdido e não sei de nada, né? Como não tem ninguém online, cara. Olha, entrou mais dois, ó. Nossa, menos dois, coitado, mano. Como não tem ninguém, praticamente ninguém online, não tem nem como perguntar. Como perguntar? Se outros dois não. Se não eles estão, cara. Espero que eles não cheguem nem perto de mim. Beleza. Pelo jeito aqui não vai ter nada, pessoal. Não tem, ó, carro, não tem nada. Pelo jeito servidor, não sei se monta, não sei nem se tem veículos. Pode ser que ele não tenha, não sei. Vamos ver aqui dentro desse galpão, porque se não tiver nada, a gente já encerra o vídeo, né? Obviamente a gente vai continuar daqui, tá? Ó. Que é isso, cara? Kit médico, eu acho, né? Beleza, eu peguei o item. Isso aqui é o quê? Comida. Peguei o item. Peguei tudo. Nossa, cara, essa mochila cabe tudo, mano. Será que cabe um carro? É, cara. Pelo jeito foi bom a gente ter vindo aqui, né? Olha! Katana! Pega! Pega tudo! Eu já tenho uma katana. Pra que eu vou querer outra? Vamos ver essa outra aqui, cara. Nossa, aqui tem itens bons, hein? Bons, Priscila. O que é isso aqui? Uma máquina fotográfica. Opa! Uma arma. Peguei. Que é isso? É aquele negócio que a gente pegou ali já, não foi? Só vou pegar mais um, tá? Isso aqui é uma câmera, cara. Eu não vou pegar isso. Na moral. Mas, pessoal, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? É pra ser um vídeo curto. Não sei se ficou longo. Se ficou longo, me desculpem. É, eu espero que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários, tá? Se alguém conhece o um servidor bom de sobrevivência. É fora o DayZ, tá? Isso aí eu vou fazer. Mas deixem também nos comentários, DayZ, tá? Do MTA, que eu vou fazer um vídeo. Assim, vou escolher um servidor pra gente fazer uma série, beleza? Mas é isso, deixa aí nos comentários. Comenta aí. É, obrigado, pai, sei que lá. E pro Enem, se você tá assistindo isso, não foi pro Enem, cara. Obrigado também, por sei lá. É, tá bom, tá? É isso, tchau! Até o próximo vídeo!